Namastê, boa noite a todos. Olá, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Meu nome é Vladimir Essem Costa, coordenador do Espaço Hermóis da Barra da Tijuca, acupunturista e instrutor de yoga. Estamos conduzindo a meditação há aproximadamente 65 dias, de domingo a domingo, 10 e meia da manhã e 8 e meia da noite. Todos são bem-vindos podem divulgar, podem convidar amigos para manter essa essa, essa sanga, esse grupo no caminho aí na busca de fortalecer o amor e a ternura. A meditação é focada no amor e ternura. E nós estamos repetindo o entrego, confio, aceito, agradeço. O professor Hermógenes é, ensinou como sendo um elemento de extrema importância para o alívio do sofrimento, essas quatro atitudes. E nós estamos trazendo, nós estamos repetindo 20 vezes entrego, confio, aceito e agradeço, a vigésima primeira vez, o on. Isso é com base num, numa, numa técnica de purificação dos elementos, é, de componentes da nossa vida. Então, nós já trouxemos, semana passada, os cinco órgãos de ação e agora nós incluímos os cinco órgãos de percepção, órgãos dos sentidos, totalizando dez. É, a ideia é trazer a consciência desses órgãos, desses elementos que fazem parte da vida, trazer a consciência, purificar e entregar a Deus. E é. O simples trazer a consciência, tomar consciência de como é feito o uso desses órgãos no mundo, os cinco órgãos de ação e os cinco órgãos de percepção. Então eu vou lembrar quais são, para que eles venham para a consciência, nós começamos a prática repetindo, entrego, confio, aceito, agradeço. Quais são os cinco órgãos de ação? Quem está aqui regularmente, semana passada toda, já se apropriou provavelmente e já estamos nos apropriando dos cinco órgãos dos sentidos. Então, os cinco órgãos de ação: a fala, as mãos, os pés, os órgãos escritores e os órgãos genitais. Os cinco órgãos dos sentidos. Eu vou ler para manter uma ordem. Visão, olfato, Audição, paladar e tato. Então, esses são os dez elementos que nós estamos nesse momento trazendo à consciência e entregando a Deus. Vamos é, dar de início à prática, vibrando o on três vezes e começando com o entrego, confio, aceito, agradeço. Vamos unir as mãos do peito, em pressa. Aquietar o corpo, aquietar a mente. Se estabelecer num estado de paz e serenidade que há em cada um de nós, que você só encontrará dentro de você. Em lugar nenhum do lado de fora você pode encontrar paz e serenidade, só em você. Vamos dedicar a prática para que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Vamos vibrar o om três vezes. Inspira. O Entrego, confio, aceito e agradeço. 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 Entrego, confio. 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 Aceito e agradeço. Entrego, confio aceito e agradeço entrego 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 confio aceito, e agradeço. Entrego, confio, aceito e agradeço, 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 jaya inspira. Oh. Em si. Mergulhe no silêncio. Aquete o corpo. Aquete a mente. Se estabeleça na paz e na serenidade. E sustente. Nós damos início à meditação com o toque de um sino. No início e termina com três sinos, não se preocupe com o tempo. Passando à prática da meditação, meditação. A técnica da meditação se utiliza do de um exercício e focar a mente, manter a mente direcionada. É um treino, como qualquer músculo que você exercita, a mente também precisa ser treinada. O treino é manter a mente focada. A nossa meditação tem como foco o amor e a ternura que há em você, que há em cada um de nós. É uma força interior, presente em todo ser humano. Traga para a consciência o amor e a ternura que há em você. Traga a lembrança de um momento que esse amor se fez concreto, real. Traga esse momento para o momento presente e mantenha na sua mente, no seu coração, no seu pensamento, esse amor, essa ternura que lhe é familiar, que lhe é real. Mantenha esse sentimento vivo aqui, agora. E sustente na sua mente, no seu pensamento, no seu coração, o amor e a ternura que há em você. E dê um sentido maior. Envolva seus entes queridos, seus familiares, seus parentes, no amor e na ternura que há em você. Dê dia que envolva a seus amigos, a conhecidos, e também aos desconhecidos, aos inimigos, se é que tem algum. Sim, por que não? envolvo os em amor e ternura. Dedique e envolva a todos os seres que sofrem nos leitos dos hospitais pelo mundo afora. Envolva-os. No amor e na ternura que há em você. Dedique também aos que cuidam dos que sofrem, uma grande equipe. E abrace o sofrimento de todos, com sentimento construtivo de amor e ternura. Como uma enfermeira que cuida sem se abater. Com amor eterno, dedique a toda a humanidade. Já não há mais fronteiras, raça, classe social, nacionalidade. Mas sim uma única humanidade. Dedique amor e ternura a todos os seres viventes no ar, na terra, nas águas. Cuide com amor e ternura de todos os seres. Envolva todo o planeta Terra em amor e ternura e sustente na sua mente. No seu pensamento, no seu coração, o amor e a ternura que há em você. Esse é o foco. Mantenha a mente focada. Ainda assim, é da natureza da mente se distrair. Pensamentos, sensações lhe atraem e lhe distraem. Observe, mantenha a presença do observador com pequeno distanciamento, que observa, reconhece as distrações, os devaneios da mente e traz de volta, gentilmente traz a mente de volta. E foque no amor e na ternura que há em você. Mesmo que seja fraquinho, apagadinho, lá no fundo do coração, o amor está lá. Traga para a superfície da consciência, traga para a luz da consciência, e sustente, vivo. Mesmo que ele vá se dissolvendo, traga para a luz da consciência. Faça isso quantas vezes for necessário, sem julgamento, sem brigar com nenhum pensamento, nenhuma distração. Mas, gentilmente, traga de volta. Vive fique O amor e a ternura que há em você. Permaneceremos em silêncio. Permaneça estabelecido na paz e na serenidade que há em você. São forças interiores. Vive ficando. O amor e a ternura que há em você. Não se preocupe com o tempo. A prática termina com o um toque de três sinos. Mantenha o foco da mente, pensamento, coração. Vivificando o amor e a ternura que há em você. Sustente o estado de paz e serenidade e mantenha vivo na sua mente o amor e a ternura. A mente vai para diversos lugares. Reconheça, gentilmente traga de volta e sustenta. Vamos unir as mãos no peito. Ficar um pouquinho mais em silêncio, cultivando, absorvendo e assimilando esse momento. Essa paz, serenidade, o amor e a ternura. Aproprie-se, torne -se seu. E que possamos manter a consciência do uso que fizemos, que fazemos, que faremos dos órgãos de ação e dos órgãos dos sentidos. Que possamos purificar e dedicar a Deus. E vamos encerrar a prática, vibrando o Om Shanti. Inspira Om. Shanti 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 Samasthaloka Loka Sukino Bavantu Samasta Sukino babantu samastaloka. Sukino babantu. Oh, Shanti, Shanti, Shanti. Traduzindo que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz. Paz. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja, que possamos ter paz e saúde. Quer falar rapidamente Porque amor e ternura? É... Pesquisas feitas com com monges budistas, pesquisas na área de neurociência, mapeamento cerebral, identificam que, quando, quando os monges estão com, com a mente preenchida, focada, em estado meditativo, na bondade amorosa, áreas do cérebro são acesas, muitas áreas do cérebro são acesas, há uma conexão intensa em áreas específicas responsáveis pela bondade amorosa. Então, além do mindfulness, que é a atenção plena, quando a meditação é enriquecida com o foco na bondade amorosa, nós temos uma ampliação. E ela vai ter uma utilidade, é, não só todos os benefícios para si, como benefícios para os outros. Porque a aplicabilidade da bondade e da ternura, ela não se esgota em si, né? Ela vai dar um sentido maior quando eu dedico à humanidade, dedico aos outros. Então, o, o benefício não fica restrito a mim mesmo. É, então, tem um, um benefício é otimizado, é amplificado quando eu atuo, trabalhando nessa área que é a área que é responsável pela bondade amorosa, pelo amor, pela ternura. Então, são áreas do cérebro específicas que são trabalhadas. E que nós, enquanto seres humanos, ainda somos bastante, é, bastante novinhos nesse processo. Né? Nós temos nossa área de reação muito mais ativa do que a nossa área de ação. Em benefício ao próximo. Mas, enquanto seres humanos, é da natureza humana, e isso comprovado também por pesquisas e análises da natureza humana o altruísmo. Então, junto com isso que nós vamos reconectando, que nós vamos desenvolvendo essa área. Eu acho que é para mim, eu acho que é para muita gente, esse amor ainda ele é muito fugidinho. Sustentar o amor e a ternura é alguma coisa, ainda é muito fugidinho, assim, parece que se dissolve. O manter ele ali é um exercício. Então, esse exercício vai, vai desenvolvendo e, ao mesmo tempo, vai me conectando com a natureza essencial do ser humano, que comprovadamente, também cientificamente comprovado, a natureza do ser humano é altruísta. Só que muito cedo nós nos distanciamos dessa natureza e passamos a nos relacionar por trocas. Então, essa natureza altruísta, ela pulsa como uma ânsia. É como o filho pródigo que voltou à casa do pai. Então, quando nós começamos a ativar essa área da bondade amorosa. Do amor e da ternura, nós, nós nos, nos reconectamos aquilo que está lá pulsando como uma ânsia de se expressar, afastado da própria natureza. É, é um dos elementos do Dharma da humanidade. Né? O que é o Dharma? O Dharma é a sua natureza essencial. E quando nós nos distanciamos do nosso próprio Dharma, nós ficamos é, inadequados em nós mesmos professor Hermó dizia assim, é como um jacaré querer viver como um coelho. Ele vai sofrer, vai ter angústia, vai ter aflição, porque ele não vai conseguir ser um coelho. Ele não vai conseguir ser é, saltitante e veloz como um coelho. O jacaré tem que viver a sua jacaretude, sua própria natureza. Então, nós enquanto seres humanos, se a nossa natureza é altruísta e nós nos distanciamos disso há uma certa angústia, há uma certa é, busca pelo retorno da própria natureza. Então, quando nós começamos a nos conectar com a bondade e a ternura, a dificuldade é natural, nenhum problema, né? mas é essa coisa de manter ali a consciência, manter a presença, manter, trazer, nós começamos a nos conectar com uma natureza essencial, altruísta. E que nós aqui, nesse grupo, vivemos isso vivemos a nossa relação uma relação altruísta né? uma relação de interação é, sem necessitar de nada em troca é uma, uma interação pautada no amor e na ternura então nós estamos vivendo isso experimentando isso talvez o amor seja assim uma coisa assim não muito palpável para muitos né eu acho que esse é um momento também que fica um pouco claro como é que é esse amor em nós. É, sabe aquele momento que nós olhamos as, as notícias e, e vemos aquelas pessoas no CTI entubadas, aquele bando de gente no CTI, e que nos dá aqui um, uma, uma tristeza e ao mesmo tempo uma, uma ânsia de que todos fiquem bem? Esse pulso é um pulso de amor. É um pulso de amor que está ligado à empatia tá ligado à compaixão, é um impulso de amor. Nós esse é fácil de reconhecer e, e por acaso o momento está é um momento que, que que nos coloca em contato direto com isso. É vem de um lugar de dentro de nós, pulsa de um lugar de dentro de nós né, que não é aqui na mente, vem vem do fundo do coração um desejo, uma ânsia de que todos fiquem bem que aquele sofrimento seja aliviado, que todas aquelas pessoas que estão ali, e que graças a Deus nós estamos aqui, não estamos lá, e não estamos livres de poder estar lá, né, de, da ameaça de estar lá, não estamos livres, é, mas pulse em nós aquele, aquele desejo de que todos retornem ao bem-estar. Isso é uma pulsão de amor. Nós temos outras pulsões de amor também, que fica claro, quando nós vimos... É a felicidade de uma criança, que aquilo nos dá, um, nos dá uma bem-aventurança, nos faz feliz de ver a felicidade de uma criança, a felicidade de um amigo, a felicidade de um parente. Esse amor pulsa em nós. Então, isso pulsa dentro de nós. Trazer isso para consciência é importante. Por isso eu trouxe como todo esse tempo é, e foi, foi inspirado. Surgiu, eu acho que faz sentido ter uma meditação pautada na bondade amorosa para ativar essa área. Eu achei que nesse momento é, da pandemia, lá quando começou, que eu não sei o certo quando nós começamos, essas duas vezes ao dia, mas o aplicativo que eu uso do Sino marca 65 dias consecutivos, ele registra aqui 60 dias, 65 dias consecutivos. Eu acho que tem um pouco mais, teve dia de não usar o aplicativo, mas por aí. Então lá atrás, me veio esse sentimento de que nós precisamos nos pautar nesse momento no amor e na ternura. E o que vai vir pela frente, necessariamente nós vamos necessitar de estar imbuídos de amor e ternura, porque nós vamos precisar desenvolver um comportamento colaborativo inevitavelmente, inevitavelmente. É, em toda situação de catástrofe, o, o altruísmo fica muito presente, mas o dia a dia, ele precisa ser alimentado, porque essa catástrofe vai passar, mas o dia a dia vai deixar sequelas e que nós vamos precisar nos ajudar uns aos outros. Esse amor, essa ternura vai ter que estar presente. Então, se isso estiver na consciência, eu acredito, isso é, é uma crença minha, é, vem, vem, vem de algum lugar dentro de mim. Eu acredito que nós vamos precisar muito estarmos conscientes do amor e da ternura e, e, e dedicar as pessoas. Já precisamos, na né? nossa relação, uma relação de amor e ternura. Enfim, é isso. Hum uma justificativa por que tanto tempo no amor e ternura eu acho que por muito mais tempo nós vamos continuar então nós vamos mudando é, trazendo novidades na introdução mas tendo alguma coisa linear contínua porque isso também possibilita o ir aperfeiçoando o ir aperfeiçoando a continuidade permite que eu vá aperfeiçoando que eu vá Vai tirando esforço desnecessário e vai focando mais e vai criando uma estrutura mais sólida, mais concreta. Namastê, uma boa noite a todos. Obrigado, Jordan, por estar sempre aqui. Obrigado a todos, Tenham uma boa noite. Que possamos ficar em paz, ter saúde, estar bem. Namastê.